Aqui vamos mostrar a arte de pescar. No rio, na lagoa, no pesqueiro, é isso aí. Correndo trecho por todo o Brasil pra descobrir o melhor lugar, até em alto mar. Isso é a natureza, isso é Fish Tour. Bom dia, meus amigos. Começando mais um Fishing Tour na TV. Hoje aqui na região de São José dos Campos. Aproximadamente 1h20, 1h30 no máximo de São Paulo. O Waze deixa aqui na porta, asfalto, até a porta aqui. Pode vir tranquilo. É um lago de médio a pequeno porte, mas muito peixe grande, muito peixe grande. Vamos tentar nas iscas pão de superfície, vamos tentar a cevadeira, massa de fundo, massa japonesa. É isso aí. Para... Isso aí, nossos convidados, Henrique, Leandrão, é isso aí galera, vamos lá, vamos pescar, como diz o Silvio, Fish Tour na TV está no ar, bora lá! Aí ó, bolinha ninja, boinha boião, os dois palmos para baixo, bolinha ninja, essa pega, hein? Dá 10 não? Isso aí, pessoal.
Aí. Pequeno louro. Peixe tamanhoso. Muito sol. Está insistindo na cevadeira. Está comendo bem devagar. Coloquei uma anteninha. Pegou a anteninha na manha. Ah. Tá aqui. É o meu esqueminha para pincachara com salsicha na meia água. Aí o tamba veio. Comedor de salsicha. Aí umas coturas aqui, ó. Pega o papuzinho. Pessoal, peixinho, comedor de salsicha. Bora pra água. Aí, pessoal, tamo na luta. 5 sol pra cada um. Tamo aí insistindo na cevadeira. Anteninha na boca dele. Vem a nuvem, eles começam a subir, mas pegam ração por ração, tá bem manhoso. Cotão de 3 metros, não estou subindo perto da cevadeira. O peixinho não é muito grande, isso é valente. É isso. Se entrega não. Que bagunça, hein? Pois é. Saiu a antena. O nozinho já tá solto. Pra terminar, né? Aí, galera. Mais um tambinha. Esse aqui brigou, hein? Valente. Tá gordinho, hein? Vamos pra água. Encaixadinho aqui. Calma, calma. Parou, né? Parou? Vai embora, mal criado. Peixes daqui são mal criados, rapaz. Bora lá. E aí, galera, mais um peixinho. Insistindo na cevadeira. Tá difícil, muito sol. Vai, pega aí. Quando vem aquela sombrinha, o peixe sobe.
Coloquei aquela anteninha que o pessoal fala que é o pé de galinha, um anzol pequenininho. Não deu outra. Chega aqui na beira, começa a brigar e não vem. Olha lá. Na graminha. Parou, parou. Parou, né? Tranquilo. Pessoal, peixinho. Branquinho esse aqui, hein? Tudo inteirinho, rabo, nadadeira. Bora pra água. Soltando pra saguar. Isso aí, pessoal, depois do almoço, sol a pino. Um sol para cada um. E a gente assistindo na cebadeira. Quando chega a nuvem e faz aquela sombra, os peixes sobem. Então, tô naquele mesmo sisteminha. Anteninha, pé de galinha. O ceguinho é bem pequeno, anzol pequeno. Já bateu outro. Chega aqui na beirada, vai e volta. Chicote grande, tem que vir aqui para trás. Aê. Parou, peixinho? Aí, mais um peixinho. Pequenininho. Olha lá, vamos soltar. Aí, galera, massa na cevadeira. Uma bolinha pequenininha, um chinu, um corte de 50 centímetros. Bom resultado. Também é pequena. Rapaziada, todo mundo me zoando hoje, falando que eu não tava pegando peixe. Até que enfim, mano, graças a Deus. Não faria o lopão, graças a Deus. Saiu. Muito sol. De vez em quando sobe um peixinho ou outro. Botei um manhozinho. Chicotão. Demorou, mas eu peguei. Agora eu tô tentando escapar, porque eu vou te falar, viu? Essa zica não passa, não. Passa, não. Escapou, mano. Galera, tô flutuando.
costa, andou, pegou. Aí galera, peixe bom na linha, bolinha ninja aí, uns dois palmos pra baixo. Aí ó, depois de uns 15 minutinhos, chegando na beirada aí. Por causa do vento. O peixe tá cansado ali no canto ali, ó. Já saiu. Mais um bom aí. Tão grande, de tamanho, põe amarão, topo preto, a cor nova rosa, bem legal. Soltou nada.
bem do ladinho. Vamos lá, sem farpa, sempre. Vamos mostrar o bicho. Aí. Brigudo, hein? Soltamos passar agora. Sempre mais seguro. Aqui pro canto para não pegar a linha do pessoal. Como briga o peixe, é impressionante. Bora! Brigudo, brabo. Vou soltar na mão rapidinho. Tô embolado. Já era. Isso aí, pessoal. Final de tarde. Muito vento, como o Hara disse. Eu optei por tirar a cevadeira. Colocar um torpedo. Chicotinho de... 1 metro mais ou menos, chinozinho e 2 ninja. Demorou um pouquinho para bater, mas afundou. Agora começou a parar um pouquinho o vento, nós vai tentar ir na cevadeira agora. Galera, um peixinho. Esse aqui bem branquinho. Isso aí, vamos pra água. Vamos pra saguar. Isso aí. É, galera, o vento deu uma treguinha. Botei um manhãozinho. Agora tem um tambinha. Pegou um dia bem difícil. Muito vento. Muito sol. Mas assim, saiu um peixe. E a duplê? Vai sair primeiro. Vou subir aqui pro meu cantar. Olha onde pegou, mano. Deu no bom. Caralho, deixa eu ver isso, não. Aí, galera. No pão. Pão boiando. Vamos soltar.
demais. Já soltou. Tambinha, fechar o dia, tá ótimo. Ai, vou soltar aqui, tá pertinho. Opa. Pessoal, finalizando mais um Fish Tour na TV, aqui no Pesqueiro do Louro. Quero agradecer ao Fernando, proprietário, pelo convite. Foi um dia difícil, mas saiu muito peixe. É isso aí, galera. Fish Tour na TV, é isso aí. Aqui vamos mostrar a arte de pescar. No rio, na lagoa, no pesqueiro, é isso aí. Correndo trecho por todo o Brasil pra descobrir o melhor lugar, até em alto mar. E se a natureza, isso é Fish Tour.